dia, meus amores! Hoje a nossa aula vai ser de natureza. Então, antes da gente ir para a nossa aula de natureza, eu vou ensinar uma musiquinha para vocês nova. O telefone de Deus. Vamos lá? O telefone de Deus é a oração. O telefone de Deus é joelho no chão. Diz que uma vez, diz que duas ou três. Se não aprendeu, diz que outra vez. Vamos novamente? O telefone de Deus é a oração. O telefone de Deus é joelho no chão. Diz que uma vez, diz que duas ou três. Se não aprendeu, diz que outra vez. Vocês gostaram da musiquinha? Toda vez que vocês quiserem cantar, vocês cantam para a mamãe e para o papai, ou para o seu irmãozinho ou sua irmãzinha. E vamos lá para a nossa aula de hoje de natureza. Hoje nós vamos falar sobre os animais domésticos. Mas, tia Jo, o que são animais domésticos? São animais que podem conviver perto de nós. Eu vou mostrar para vocês alguns animais domésticos hoje. Nós temos aqui a vaca, nós temos aqui o coelho, nós temos aqui o gato, nós temos aqui o cachorro, nós temos aqui o pato, nós temos aqui a galinha e nós temos aqui o porco. Todos esses animais eles podem conviver perto de nós. Alguns nós temos na nossa casa. Eu tenho na minha casa um cachorro. Ele é um animal doméstico. Você pode ter um gatinho. No seu quintal você pode ter uma galinha, um pato. Mas eu posso ter também um sítio. Onde pode ter o que no meu sítio? Pode ter o boi, a vaca, o porco. Então, todos esses são animais o quê? Domésticos, que estão o quê? Perto de nós, que convivem perto de nós, meus amores. Então, assim, hoje foi a nossa aula sobre animais domésticos, que vocês conhecem. Alguns têm um cachorrinho em casa, tem um gatinho, que vocês fazem carinho, não é verdade? Então, vocês aprenderam, certo? Os animais domésticos que podem conviver perto de nós. Tá bom, meus amores? Um beijo e um forte abraço da tia Jo.